Pois é, e como vocês viram no título, sim, a gente vai abandonar a mansão nesse estado aqui de bagunça. Olha isso aqui, gente. Tá tudo bagunçado mesmo. Tem coisa jogada pra lá, coisa jogada pra cá. Sem contar que o cinema tá em obra. Vou mostrar pra vocês aqui. Tem até um plástico na porta pra não vir poeira pra cá e tá caído. Também tá tudo muito bagunçado. Vou mostrar aqui pra vocês aqui em cima também, ó. Olha só, a Rafa, ela tá meio desesperada porque ela tá arrumando os últimos detalhes da mala dela. Abri uma doleira e tinha $600. E meu amor, tava procurando essa doleira que era meus dólares. Era minha. Não era não. Tinha $630. Meu amor, meus dólares. $630, 6 vezes 5. 10 mil reais. 10 mil reais, perdido. Eu acabei de achar. Tava onde? Tava dentro de uma mochila. Caraca. Aí eu achei a doleira, eu abri. Aí tinha $600. Aham. Uhum. Que isso? Bom, eu, né, vou pegar mais, que eu lembrei agora que tem numa gaveta que eu esqueci. Aonde? No estúdio. Pega lá e traz pra falar quantos são. A Rafa tá aqui, ó, tá arrumando a mala dela. Porque pra quem não entendeu, a gente tá indo viajar. Só que ficou tudo muito corrido, porque a gente vai emendar uma viagem na outra. A gente vai emendar essa viagem que a gente vai lá pra Orlando, Estados Unidos, inclusive. Vou postar vídeos aqui no meu canal também pra vocês. Então, já se inscreve aqui pra não perder os próximos vídeos. A Rafa também vai soltar vídeos no canal dela. E a gente vai soltar vídeos no canal Rafa e Luiz. Sim, é pro meu canal. Sim. Cadê? Quantos dólares tem aí? Vamos ver. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, 20 dólares. Eu sei que ia ser bem mais. Não, mas tá bom? Não, tá bom. 20 vezes 5? É, não. 100 reais? 100 reais, tá bom. Mas, tipo, não é igual você achou ali, $600. Caraca, $600, meu amor. Eu nem acreditei, tem até a nota de 50. Gente, olha aqui, no quarto, a minha mala tá quase pronta. Então, ó, tá praticamente pronta. Essa tá pronta e só essa daqui falta fechar e ir embora. Minha mochila também já tá pronta. Só falta pegar algumas comidas pra levar também e os fones que estão ali. Então, faltam detalhes, mas vocês estão vendo que todo lugar que a gente entra tá bagunçado, Rafa. Todo lugar. Amor, sabe o que aconteceu? O quê? Eu perdi minha maquiagem, eu preciso muito de ajuda, por Deus. Você vai ter que comprar lá outra. Amor, eu perdi tudo, tipo, como bolsinha. Pô, você não perdeu, tá em algum lugar. Mas aquela bolsinha da Vitória Secret. Deve estar no seu quarto de maquiagem. Então todo lugar está meio que bagunçado. Aqui é o quarto de maquiagem da Rafa. E tem uma iluminação aqui, ó. Aí ela fica aqui se maquiando. A mansão tá tão caos. Não, tá bagunçado. O banheiro aqui. É esse banheiro aqui que a Rafa tá utilizando todo bagunçado também. E eu vou lá na casa dos meus pais agora. Que eu... Porque eu vou lá despedir do Pepo. E tem que colocar a câmera de segurança lá também, num local específico, que dê pra ver o Pepo, onde o Pepo fica muito. Pra quem não sabe, quem vai cuidar do Pepo vai ser Matheus Giovana. Matheus Giovana vai ficar com ele pela primeira vez. Normalmente quem fica, meu avô, que fica com o Pepo. Só que dessa vez, meu avô, ele não vai vir pra cá. Ele mora em outro estado, pra quem não sabe. E aí ele não vai vir pra cá. O Pepo vai ficar com o Matheus Giovana. Aqui, ó. Várias partes aqui do cinema, porque o cinema tem obra. Mas isso é para outro vídeo, que vai sair em breve no canal também. Aqui nós temos o carro novo da Rafa, azul. O Audi Blue, que ela chama. E o meu carro novo também. Bora lá pra casa do meu... Eita, tô esquecendo. O mais importante, eu preciso da câmera de segurança. E não peguei. Pra instalar lá. E já tá meio que em cima da hora. Porque a gente vai sair daqui 4 horas da tarde. Ó, a obra. E toda essa parte da viagem, da gente indo pro aeroporto, da gente chegando lá em Orlando, a gente vai mostrar no vídeo de uma hora. Vai sair no canal Rafa e Luiz. Então, não percam. Canal Rafa e Luiz. Mas agora, vamos lá. Instalar a câmera. Já peguei aqui. Vamos embora. E, gente, eu gostei muito do meu carro novo, sério, porque ele é muito tecnológico. Eu gostei muito, ó. Ele se ajusta todo quando eu ligo, ele se ajusta pra mim, ó. Abre aqui o teto solar, que é uma coisa que eu gosto de dirigir com o teto solar aberto. Então, eu gostei muito mais desse carro do que o outro que eu tinha da BMW. Eu também gostava muito da BMW, mas esse daqui superou as expectativas, assim, 100%. Tô muito feliz com ele. E vamos lá pra casa dos meus pais. A minha mãe e a minha irmã vão direto do trabalho para o aeroporto. Vocês verem como tá uma loucura, como tá uma correria danada, mas vai dar tudo certo. Ih, agora o portão não abriu. Meu Deus do céu, só faltava essa. Só faltava essa, o portão não abriu. Ali, ó. Como que eu vou sair se o portão não abre? Oh, meu Deus. Vou fechar e vou abrir de novo pra ver. Tá meio bugado, ó. Tá vendo? Vou tentar dar um empurrãozinho aí pra ver se ele vem. Vem, meu filho. Vem. Vem. Droga. Não abriu. Quando não abre, a gente tem só uma maneira de sair. A gente tem que tirar esse negócio aqui, ó, manual. Só que é cheio de graxa, então você se suja tudo.
Pronto, já saí com o meu carro. Aí agora, pra voltar com ele, é só pegando, fechando aqui de novo manualmente. Isso é péssimo, gente. Quando acontece isso daqui, esse portão aqui precisa ser trocado imediatamente. É um plano nosso trocar esse portão aqui. Não deu muito certo, gente. Pra falar a verdade, eu não consegui colocar o portão de novo no lugar. Então eu saí com o portão desencaixado mesmo. Vambora, porque eu já tô atrasado. A gente tem que sair daqui 4 horas. Faltam 10 para as 3. Eu tenho que ir lá instalar as câmeras de segurança, terminar de arrumar minha mala. Ainda tenho que subir esse vídeo aqui, né? Pra conseguir ser editado pra vocês verem. Então eu tô a caminho. Você deve estar se perguntando por que a mansão tá aquele caos, tá toda... Ih, vou colocar o cinto aqui, galera. Calma aí, rapidinho. Agora sim. Você deve estar se perguntando por que a mansão tá aquele caos, tá tudo desarrumado, tudo bagunçado, né? Então, primeiro fator é porque tá tendo uma obra no cinema. Tudo que tava no cinema, agora, tá na sala. Então a bagunça já começa aí. Outro fator é a nossa viagem, só que é aí que tá. Não é uma viagem só. A gente emenda uma viagem na outra. A gente vai sair daqui do Rio, aí vai lá pra Orlando, aí vai voltar aqui pro Rio. No outro dia, depois da nossa chegada, a gente já vai emendar pra uma viagem pra um lugar de praia, um lugar secreto aí que eu não vou falar, com outros youtubers. E aí você já deve imaginar quais são, né? É, mais ou menos. Comenta aí quem vocês acham. Então, por isso que tá toda essa bagunça insana, porque a gente teve que adiantar vídeo pra mais de 20 dias. Então foi muito corrido, mas a gente conseguiu. Deu certo. Foi muito trabalhoso mesmo, muito trabalhoso, mas deu bom. Aí agora eu tô indo lá pra despedir do Pepo e colocar a câmera de segurança e depois voltar correndo pra me arrumar. Senão, daqui a pouco minha mãe e minha irmã vão me dar várias broncas, porque elas vão sair direto do trabalho delas e vão pro aeroporto. Então elas vão chegar lá antes que a gente, né? Elas vão chegar lá antes. Se a gente chegar lá depois muito atrasado, dá ruim, a gente não pode perder esse voo, porque se a gente perder o voo, já era, galera. Já era mesmo. Vambora, aqui ó, carro novo, topzera, vamos nessa. Bom, acabei de chegar aqui e vi que o Matheus já chegou com a Giovana. Vamos lá ver como eles estão. Oi, garoto. Oi, Pepo. Oi, cachorrão gigante. Oi, Pepo. Oi, animal de estimação. E olha quem já está aqui. Eles já estão aqui mesmo. E estão prontos, galera, para cuidar do Pepo? Já até vem nos recepcionar. E a gente fez uma música pra ele. Música do Pepo. A gente adaptou a música do Ted e o Povo. Como é que é? Pepo, cachorro. Um cachorro especial. Ele se sente muito especial quando a gente canta assim. Pô, música bonita, gostei. Meu pai já tá pronto, né? Já tô pronto, acho que você vai se atrasar, hein? É porque você não tá muito... Tu tá mais no visual de praia, tá? Pra... É, né? Já tô no visual aqui de praia. É que ainda vou tomar banho, só que horas? Três, a gente tem que sair pouco quatro. Atrasado, quatro? Pouco atrasado. Opa! Ainda tem que terminar de arrumar minha mala. Opa! Pepo, cachorro. Pepo. Ai, eu perdi com ele. Ele tá na paz de Deus. Ele tá na paz. Não adianta. Hoje ele tá em paz. E qual a expectativa de vocês de cuidar do Pepo? Eu acho que vai ser fácil, entendeu? Eu ouvi dizer que o cachorro ele tem horários para as brincadeiras. 5h30 a gente vai estar aqui jogando bolinha. 5h30 é a hora da bolinha e a gente vai brincar muito com ele. E vai atualizar tudo num grupo do WhatsApp que já foi criado. Grupo chamado Pepo. Pepo. É isso. Já pegou os passaportes todo mundo, pai? Tá tudo já no carro? Tudo. Tudo pronto, só aí. Então. Só aí. Só aí. Então, boa viagem. Antes, nós vamos colocar aqui as câmeras. Não é isso, pai? Vou botar a câmera ali pra se o Pepo, quando ele sair, se o Pepo ficar triste, a gente olhar ele aqui. Igual a gente fez com o meu pai. Ele já tá um pouco triste, olha lá. É, então já sabe. Ele já tá um pouco triste. Bom, gente, então vamos lá colocar aqui a câmera. E depois eu tenho que sair correndo pra me arrumar, hein, pai? É, não sei como é que você tá. Não, mas assim... foi culpa sua, que você que me falou. Vai, vem, eu vim. Bom, gente, a câmera tá aqui, só que ela não deu certo. Tem que trocar a bateria, então eu vou lá na mansão de novo. Vou embora, hein, gente, tchau. Talvez eu volte, talvez não. Beleza. Espera. Não, Matheus, tá, já vou. A gente tá aqui distraindo ele. Okay. A gente tá fazendo a distração pra ele não entender o que tá acontecendo. Ok, então vou embora. Tchau, Pepo! Eu acho que eu vou voltar, mas eu tenho que ir embora logo porque eu tô muito atrasado, tenho que tomar banho ainda. Eita, meu Deus do céu! Tem que terminar de arrumar a mala, tem que pegar a câmera, tem que pegar a bateria, tem que tirar umas fotos de tampa que a gente não tirou ainda. E, gente, deu ruim bonito, porque agora bateu o desespero. Agora o desespero bateu. Ah, vamos embora. Vamos embora. Vim aqui fazer um negócio, não deu certo, mas a gente tem que continuar. Vou lá tentar pegar de novo as coisas pra conseguir voltar aqui e colocar, então já volto com vocês. Galera, acabei de chegar aqui na mansão e a gente tem meia hora pra fazer tudo. A gente tem meia hora pra arrumar a mala, terminar de arrumar, né? Aqui não falta muita coisa, falta pouca. Tomar banho, voltar lá na casa do meu pai pra tentar instalar a câmera agora com a bateria correta, porque não deu certo com aquela bateria. Bom, aqui nós temos umas anotações de coisas que a gente tem que fazer. Algumas thumbs que faltam, cena final do vídeo a gente já fez, pegar a câmera pra levar pra viagem, cartão de memória também pra levar pra viagem, bateria e GoPro. Isso é nossa lista de coisas. Mas agora eu vou terminar de arrumar minha mala
E vou pegar também a minha roupa já pra preparar pra ir pro banho. Rafa? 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 Cadê você? Tá tomando banho? Já tomei. Já tomou? Eu tenho que tomar banho. Por que você tá indo nesse banho? É porque eu preciso fazer um negócio aqui, urgente. O quê? Um negócio. Eu quero tomar banho. Sai, sai. Não dá. Não vai dar. Bom, não sei o que a Rafa vai fazer, mas deu ruim. Vou ter que tomar banho outro banheiro. Tem problema, tem outros. Mas o principal, levar isso aí, o restante das coisas. É sempre bom confirmar as coisas mais importantes. E nessa viagem, o que é mais importante, vocês sabem que é o passaporte e o visto. Então, tem que estar aqui dentro, nessa bolsinha. Tá aqui dentro, só pra confirmar, né? Eu também vou levar esse fone, que é aquele AirPods Pro, aquele grandão. E também vou levar o pequenininho. Por quê? Vocês estão me perguntando? Ah, cada um tem a sua utilidade. Esse daqui, eu diria que é melhor pra utilizar no avião, né? Quando você tá no voo. E esse daqui, pra você utilizar na rua em algum momento. O Flamengo, enquanto estiver lá, vai estar jogando a final da Libertadores e eu vou estar no parque. Então, vou assistir com esse mini fone. Vou levar os dois. Tá tudo quase certo. Agora só falta a questão das câmeras, aquelas coisas que estão lá anotadas lá embaixo. E a bateria, claro, né, que eu preciso pegar da câmera de segurança. Mas agora eu vou tomar banho, então vocês vão me ver aqui, ó, já com outra roupa em 3, 2, 1. Pronto, já tô de roupa trocada e agora falta pouca coisa pra eu ficar 100% pronto. E detalhe, a van acabou de chegar aqui na mansão, então vamos correr mais ainda? Porque agora é só pegar os detalhes, as coisas finais pra gente ir embora. Bom, gente, todas as malas já estão aqui fora. A van já chegou, vou mostrar pra vocês aqui a van, ó. Tá ali, 4 horas em ponto agora. E eu vou tentar ali agora colocar lá a câmera de segurança, senão a gente vai se atrasar um pouco, né, pai? Eu queria fugir do engarrafamento. É, mas agora a Rafa ainda tá lá terminando de arrumar, enquanto isso eu vou lá colocar a câmera. E eu quero comprar o remédio sofisticado, não sai daí. Compra no aeroporto, tem... É, se não tiver o remédio lá. Mas aí tu deixa pra cima da hora, né? Tu comprou o remédio agora. Eu fui no médico hoje, 7 horas da manhã. Quer comprar um remédio? Está atrasado. Vamos lá, galera, vamos lá. Pronto, gente, agora deu certo. A câmera foi instalada e agora eu vou embora que eu tô atrasado. Tchau, Matheus. Tchau, Giovana. Tchau, tchau, Pepo. Pepo tá tristão porque a gente tá indo embora. Mas ele vai ficar feliz. Vai ficar feliz. Então vamos embora, gente. Quando chegar lá na mansão, eu volto a falar com vocês porque o pessoal já deve estar boladão comigo. Vambora, vambora. Cheguei aqui na mansão e agora partiu States. Primeiro a gente vai fazer uma parada em São Paulo, mas isso vocês vão acompanhar lá no outro vídeo. Rafa tá falando que vai dar uma atrasada. Não vai não, vamos embora. Então, galera, partiu e vocês vão ver agora em outro vídeo no canal Rafa e Luiz, o vlog de uma hora chegando lá nos Estados Unidos. Vamos? Vamos. É isso, galera. Deixa o like no vídeo. Super beijo. Tchau.